Cadê todo mundo? Vem pra cá, pro nosso centro do nosso palco. Eu quero saber quem vai levar a bagatela de quanto, Silvio? R$1.000! Aê! Olha isso! Vamos ver, vamos somar aí. Quanto que deu? A gente... Ó, Noah Barbosa tá com a Camila. Camila, quantos pontos aí que ele tá? 15 pontos. Certo? A nossa... Ela tá com um escudidinho ali. É a princesinha, a Celine. Celine, quantos pontos a Celine fez, lindona? 15 pontos. E o Noah também, o Noah Garcia, quantos pontos? Ixi, vai ter que... Ih, caiu um aqui, ó. Esse aqui é daqui também? Ó, 10 pontos, mais 5, 15, mais 5, 20 e mais 15, 35, é isso, né? Muito bem. 35. Agora vamos fazer o resultado total de todas as provas. O Noah Barbosa. Oi, você mesmo. Quantos pontos o Noah? 15 pontos. A Celine... Onde é que conseguiram arrumar dois xará, hein? 115 pontos. E o Noah Garcia? Quantos pontos? 135 pontos. Ou seja, o Noah Garcia é o vencedor. Você é o vencedor. Bate palma. A mãe abre a mão. Tá vem cá, mãe. Tá bravo. Tá bravo. Você sabia que você ganhou dinheiro? Abre pra comprar um monte de sorvete? Ó, vamos contar? Ó. 100. 200. Eita. 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, R$1.000! Aê! Ah, batendo palma, que bonitinho, gente! Olha, isso você entende, né? Que bebê, dá o dinheiro pra ele! Isso é teu seu dinheiro, né, bebê? Olha, que graça, gente! Palmas pro Nô e pra Celine e pro Nô também! Parabéns, criança, parabéns, criançada! Muito bom, parabéns! Gente, muito fofa essa prova, né? Sensacional, sensacional! Eu adorei, muito legal! Legal, viu? Aê, e vamos lá! Gostoso, que a gente vai encerrando o nosso programa, mas lembrando que semana que vem a gente tá de volta com muito mais novidade por aqui, muita alegria para deixar a sua tarde de domingo sensacional. Muito obrigada pelo carinho, beijo enorme no seu coração, muito legal, valeu! Too much love drives a man insane. Broke my will, bold tree. And then the gracious is rebound for fire. How that's a lover called the poem is money. E as cariocas, claro que não perdem toda essa maravilha que é um belo dia de praia. Babadinho, dá um volume, não dá? Esse babadinho. Dá um volume. Olha o liso embaixo, né? Ela tem pernas bonitas, corpo super bacana. Eu sou país do futebol e até que... Foi um susto enorme, assim. E foi um momento dificílimo da minha vida. É, eu não imaginava, né, porque a gente não tinha nenhum caso na família de câncer.